A cidade de Palmas, no Tocantins, vai receber na próxima sexta-feira os primeiros Jogos Mundiais dos Povos Indígenas. 30 países confirmaram presença. São mais de 2 mil atletas em 13 dias de competição. Hoje foi realizada a abertura do Festival de Cultura. O Brasil participa com 24 etnias. No dia 22 de outubro, vai ser realizada a cerimônia do Fogo Sagrado. Terão início também as feiras de artesanato internacional e de agricultura familiar.